vai começar. Nossa, o Ronaldo já tá ali, velho. Eu particularmente, velho, o Brasil vai ficar, mano. Eu acho essa luta ruim pro Hagar. A luta é horrível pro Hagar, velho. Isso é louco. Só o Dom acha que é horrível pro América essa luta. Mano, o Hagar não pode nada, velho. Aí, ó. Quase joguinho de escudo, velho. Tá me dando raiva. É, tá trocado. Enquanto isso, ligou, né, nesse joguinho de escudo, olha o prejuízo que o Hagar já tomou. É, essa luta é muito ruim, velho. Pro Hagar. Foi esse Abel BR. Abel BR, é? Putz, errou a guerrinha ali, o Dom. O Bruno Luiz aqui nunca dá hard tag. Primeira vez que eu vi ele. Nossa, velho. Nossa. Caramba, prometo, velho. Olha lá, esses caras jogando só aqui e Capitão América mexicano top 5 na Evo, tá ligado? É outro. Caramba. Ô, louco, chamou dentro de tudo, meu. Cara de cérebro, bro. Bloqueou o Charlie Star e o Hagar. Aquele chip maroto. Opa! Oh, mentira, era pro Hagar ter tirado. Jamais. Spencer ganha de tudo. Ah, esqueci do fator. Ó, oh, joelhadinha marota. Opa, errou a distância. Bugou. Olha lá, chama o gol aqui de Brasília. Ô, oh, mano, eu fico meio chateado de falar pro pessoal de Brasília. Porque eu tô falando pra cá, eles fizeram muito gente boa. Quem tá trolando, que é aquele Chicken Little, aquele outro, não foi o cara que veio. É verdade, o Chicken Little, mano, eu nem entendo aquele usuário lá do fórum, tá ligado? Os caras que vieram, é o Batista, o maluco era pesado pra caramba, velho, né, cara. Bom, o Tiquileiro é troll, mano. Tiquileiro é troll, mano, cara. O Abel disse que não viu nada, ó. Oh, 1-0, Bruno Silva. Do Brasil, pelo menos. O Ligona disse, Abel, que o pessoal de Brasília é firmeza. Só o Chicken Little que é troll. É, o pessoal que posta no fórum são os trolls, mano. Porque os caras nem vieram pra cá quando eles vieram. Eles realmente ganharam aqui. Não foi o acontecimento que os caras estão falando. O do Brasil, se não me engano, só perdeu pra um deles. O cara jogava de Fênix. No Brasil, eu perdi até pra Fênix do Zé. Tá me ouvindo agora, ô safado? Nossa, que cross under, velho. Tenta pular aí, safado. Não, os canecos.
tá bem? O Zeca não saiu especial, mas conseguiu recuperar. Nossa, deu pra bloquear. Uau. Apelão! Bloco, bom, tá legal. Velho. Toda sexta-feira é a mesma coisa, mano. É Hagar e Capitão América, mano. Time brasileiro. Eu tô ficando triste, mano. Vai lá e bota a Viper. Não, mas quer ser um dormão do um aqui. Obrigado, hein? Mas você é meu não. Você é dormão do um, é meu não. Tá, desculpa. Você viu a primeira luta do stream hoje? Você viu? Eu comprei um. Ah, eu joguei de igual pra igual, mano. Na minha opinião, né? Você jogou bem, 3-2. Jogou legal pra caramba. O que me dói é perder no tempo, velho. Com a Amaterasu, que a bicha não tem sangue. A Amaterasu ganhando tempo não dá, velho. Não, mano. Tem razão, é claro. Nunca tenta zonear com a pedrinha. Não, bem macio, o chip é pequeno. Ah, é ruim o chip? É, tá. O chip tinha um Iron Man que guarda também, tá bem. Ah, ele jogou melhor aqui, ele tenta caçar um Happy Birthday. Não, não, no final eu dei. Deu um especial. Foi. Ponto mesmo, mas o especial não é essa parada. Exatamente. Ele ia mais um lado. Tragador. Travou na granada limitada. É? Não, o que eu fiz é ruim. O Top tá vindo pro Brasil, né, pra conhecer os Top Gear brasileiros. Os caras tem que sair. Esses dois iam longe lá, velho. Né? Legal. Vamos muito bem. Opa! Vamos ver, Marlon. Rasteira de Rio. Trocou. Nossa! Passe confirmou. Ai, que medo! Momento Yipes. Mano, receba! O Abel pediu. Caraca, o pessoal foi fora, mano. O Paulo aqui do meu lado, você acha que eu dou agudo? Minha voz é estranha no microfone, mano. Na moral, minha voz é muito estranha. Bom dia! Bom dia, Iron Man! Vai dar mais quantas fronteiras? É, e se a internet sair, eu também não posso ficar bem, não. Nossa, o Hugo tem muita experiência nessa matchup. É, enfrentou também. Apesar que não, eu também enfrento, mas apanho toda vez, então. Mas é que o Doom é um cara que ele cata na escarpeta. Ah, o Bionic salvou no final. Já fez o Bionic, estourou o X-Factor pra tirar o Lariat. Foi pra cima do Lariat, veio o tocão, já fez o Lariat. Já fez tudo. E se ele encaixar o ritmo do Strider. Ah, mas eu acho que a luta do Bruno, vamos ver. Não, ele mata. Não, sim, tá. Ele reagiu
muito rápido. É. Inverteu tudo. Nossa, inverteu tudo de novo. Zigue-zague. Eu sou aqui pro meu zigue-zague, meu cara tem que ser banido do mundo, velho. Igual ainda o Silvio inventou Spencer. Bionic. Cara, você jogou Bionic Commando? Nunca, velho. Mano, não. Um jogo ruim. É muito ruim, cara. A porra do boneco já. Parece que fizeram Bionic Commando e fizeram com Marvel. Meu jogo é tipo, ah, vamos fazer esse jogo aqui porque os personagens de Japão fazem bom ser útil, tá ligado? Ganhou do Brasil, leva.